Hoje eu vou começar mais um vídeo. Como eu postei, meu PC da tela azul. Eu tô de XJ6 na pista. Vamos voltar o menu aqui pra mostrar um negócio pra vocês. Meu Deus, tá saindo as rolas lá. Por isso que tu falou, velho. Não. A tempestade tá louca agora. Eu tô vendo um vídeo do Derek do Gameplay. Minha nossa, cara. Vai alagar o mapa inteiro. Tchau, tchau, agência, hein? A loucura vai começar, amigos. Pera, foi todas, né? Foi todas. Cadê o Midas pra fazer o... Ah, cara, pelo amor de Deus. Se eu cair aí, o que acontece? Eu tenho essa. Não. Tchau, agência. A agência foi pro saco. Todo mundo sabia que isso ia acontecer, né? Que isso, velho? Posso pular aí? Eu vou pular. 66 mil. É isso que eu queria mostrar pra vocês, ó. 66 mil e a mesma coisa. Tá ali. CJ. Essa. E a XT, eu vou de XT porque eu amo XT. Lá vamos nós. Essa é agora que o Travis aparece, o Travis Scott gigante. Eu tô voando, pode crer. Make o pão. Tá pego, tava planando em algum lugar. A moto não tá aqui. Coisas estão acontecendo. Eu tô voando muito alto. Ai. Adeus, tempestade, hein? E tá muito lindo isso aqui, tempestade. Obviamente eu coloquei ela vermelha com branca, né? Meu Deus, tá dando uns drift aqui. Não. Chocolate. Ai, espera. Chocolate. E foi. Chocolate. Dormiu, mano. Ai, morreu. Ah, eu vou ensinar um bug pra vocês. Tu vem aqui, aí tu cola aqui, aí tu sai. Oh yeah! Oh yeah! Pera, vamos ver se dá pra sair daqui. Nossa, não. Ah, não. Eu tô na água. Socorro. O mapa foi pro saco, né? Cadê minha ponta alagada? Olha o tubarão. Meu Deus do céu. O que tá acontecendo? Chocolate. Oh meu Deus. Chocolate. Chocolate. Oh my god. Escorrer, vamos colocar o tráfego aqui, ó. Tráfego não é tráfico de crianças selvagens, ok? Se fosse o Mark 021, pega.
É gostosa pra sujar, menor. É gostosa pra sujar, menor. Entra aí, sobe aí na moto. Sobe aí na moto. Sobe aí na moto. Sobe aí na moto gostosa. Ó, meus graus aqui, ó. Eita, polícia, polícia. Eita, você tem quantos anos? Ah, você tem 14? Meu Deus, a polícia vai ver ali. Ela vai ver que eu sou pedófilo. Oh my god. Tá. Isso é uma brincadeira, não sei se eu posso estar retratando a realidade. Ai, meu Deus, como eu posso não estar tratando? Tá falando que... Meu Deus. Peraí. Oh, yeah, bro. Beleza, né? Vou voltar aqui pro lado. Cara, meu PC deu tela azul, eu não sei quando vai voltar, acho que não vai voltar. Então, tipo... Olha lá, aqui, ó. Ah, mano, vocês não estão vendo, né? Deixa eu colocar uma música aqui. Mano, não... Nossa, vocês não vão escutar, mano. Ah, não, canal não é monetizado ainda, né? Para na lua, flex, fui parar na lua. Mano, acho que eu vou, pera. Fui parar na lua. Pera. Calma. Aí foi. Não frio. Bem numa cidade com pacotes, amor, eu tô bem. Ninguém de escola comigo. Ficaram observando, me exibindo na TV. Já falei que o mundo eu vou desbravar. Posição. Dá pra colocar. Pintura da moto. Eu vou colocar branco, mano. Bora. Flex. Espera. Fazia tempo que eu não postava vídeo de Motovlog Brasil. E tipo, eu tinha parado com esse conteúdo de canal de Pokémon também. Mano, pera, vamos ver o que tem dentro do hospital. Acho que nada, né? Tipo, é só... Deve ter... Se tiver uma placa, tá ligado? Parabéns, você fez um bug em que você pode entrar dentro do hospital. Mandou bem, agora volte para o seu mundo, seja feliz. Mano. É, sem nada ali, ó.
Vou tirar o minimapa por 1 segundo. Calma. Ai, não deu. Achei que ia dar. Pera aí. Meu Deus. Que música é essa? Ah, Solidão 2005. Se vocês quiserem, eu trago o vídeo. Pera aí. Eu vou dizer isso. Vou encerrar esse vídeo, então falou, é nóis.